pessoal, peguei esse contrabaixo da Warwick Curved, 5 cordas, modelo Rock Bass. Então, vamos fazer um review dele, né? É um contrabaixo aí que o pessoal tem bastante curiosidade para saber. Vou falar das peças, da configuração dele, se é um contrabaixo gostoso, confortável de estar tocando. Então, olha, da Warwick Curved. Então, o contrabaixo está impecável. Acabamento de primeira, já falo, acabamento, cara, coisa fina mesmo. Você pega, você já vê que é um contrabaixo de qualidade, sabe? Porque assim, tem baixo que você pega que não é um baixo firme, então, sabe, parece que o contrabaixo qualquer hora vai quebrar, vai desmoronar, vai desregular. Esse é um contrabaixo firme. E principalmente o sisão dele. É gostoso de usar, é firme. Pode tocar sem medo. Passa uma segurança, sisão definido, pode tocar sem medo, ele é firme. Geralmente o pessoal tem medo de usar sisão no baixo de 5 cordas, 6 cordas. Esse daqui, esse Warwick, cara, gostei do si. O corpo dele, cara, é em alder, né? Corpo, vamos dar configuração. A ponte dele é muito interessante, é duas peças. Então, ó, tem aqui onde as cordas, né, são presas e aqui onde fica a segunda parte da ponte, fica apoiada os carrinhos, onde você pode fazer, né, a regulagem ali da altura das cordas e também da afinação das oitavas. E ela é original da Warwick, entendeu? O acabamento natural de cetim, o braço bege, né, com listras de ecanga folheado. Então, tem uma beleza peculiar, cara. A escala em rosewood, não tem as bolinhas, né? Então ela é aqui totalmente na cor da madeira, só que você consegue ver a marcação por aqui. Então o contrabaixo ele fica ali, né, bem charmoso. Os trastes aqui é extra jumbo alta, 24 traste. Da Nickel Silver. Os captadores Mac ativo. Dois captadores Jazz Bass. Então um captador na ponte e outro captador no braço. Ambos ativos Mac. Ele tem um circuito ativo, tá? Duas vias. E é muito fácil você trocar a bateria, porque aqui essa capinha tem um fácil acesso. Você não precisa parafusar, então só você deslocar aqui e aqui, você consegue tirar ali a bateria. Ele é um circuito ativo e os captadores também são ativos. Aqui o suporte das correias, né, de fechadura da Warwick, para você colocar com segurança, né, aqui a sua correia, tanto aqui como aqui, ele é diferenciado. Cara, esse contrabaixo aqui é monstro. As tarraxas Warwick blindada, prateadas aqui, cromadas, linda demais. É, tem até o símbolo da Warwick aqui atrás. Tem até a logomarca, né, aqui. São originais da Warwick. E uma coisa interessante é o nut, onde fica apoiado aqui as cordas. Ele tem algo nele ali que se chama Just A Knot 3, com sistema de ajuste fino. O que seria isso? Você consegue aqui no próprio nut aumentar a altura das cordas por aqui, entendeu? Então tem essa possibilidade. Você consegue erguer mais a altura das cordas ou baixar, entendeu? Então repare bem, tem aqui onde você, né, os parafusinhos que você regula a altura do nut. E agora a parte dos knobs, que são o seguinte, vamos lá. Esse knob aqui, o primeiro, é de volume geral. Então, você baixar no zero, baixo fica sem som. Volume geral. Aqui
é o Kinobi de balanço. Então, ele tem um center click, onde você sente um clique, ele vai estar no meio. Quando ele estiver no meio, os dois captadores vão estar ali equilibrados, em 100%, entendeu? Os dois captadores, aquele som bem equilibrado, é uma junção dos dois. Se você colocar mais para cá, né, aumentar mais aqui, você vai dar mais volume para o captador do braço e tirar o volume do captador da ponte. E se você girar, né, ao contrário, você vai aumentar o volume do captador da ponte e ir tirando o volume do captador do braço. Então aqui você consegue regular. Se você quer aquele som mais jaco, né? Tipo... né? Parecido que tem mais médio. Ou você coloca mais volume no captador do braço. Vai dar uma impressão, né, de precision. O terceiro Kinobi aqui, ele é do agudo. Então, tem o center click, deixa no meio, né? 50% de agudo. Ou você pode tirar todo o agudo, né? Sem agudo. Agudo desligado. Agora agudo ligado 100%. Diferença, né? Lembrando, agudo no máximo. Vou deixar o agudo no meio. 50%. Esse quarto Kinobi é do grave. Então, com bastante grave, vamos escutar. Aquele grave treme tudo. Está no talo grave, no máximo grave. Agora sem grave, vou tirar tudo grave. Então, você pode ir dando grave aqui, deixando no meio. Eu costumo deixar o primeiro Kinobi em 100%, que é o volume de tudo. O segundo Kinobi eu deixo no meio, para deixar os dois captadores com o volume, né, ligado ali junto. Igual, né, equilibrado. Agudo, depende. Se eu quero slap, eu coloco um pouco mais de agudo. Agudo em 60% e grave em 60%. E o slap fica assim, ó. Thank you.
Dá para você também, para solo, tirar um pouco do captador do braço, deixar mais o captador da ponte ligado. Agudo, uns 30%. E grave, uns 60%, 70%. Olha o som. Som mais anasalado, né? É um contrabaixo que te oferece tudo, desde peso, né? Como ela é ativo, né? Se você quiser mais agudo, você vai dando agudo. Para as notas ficar mais em evidência. Uma regulagem que eu gosto bastante é só deixar o captador da ponte ligada, né? Agudo em 10% e grave em 60%, ó. Essa mesma regulagem você pode tocar taping. Então, esse foi o review. Pessoal, deixe seu like. De qual baixo você gostaria de ver um review aqui em nosso canal? Comenta aí, seu comentário é muito importante. Deixa seu like, tendo mais de 1000 likes eu continuo com esse tema, quem ganha são vocês mesmo. Se inscreva no canal e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo que postamos aqui. Quer ser um aluno VIP? Site dominabaixo.com.br ou no WhatsApp 43998183934. Tem tudo na descrição aqui. Quer ser um aluno VIP? Só você entrar aí, você pode entrar sem saber nada. Você pode entrar do iniciante zero, você vai aprender com a gente. Mesmo que, André, nunca peguei no baixo, o curso é para você. André, já toco e quero melhorar, o curso é para você. Você pode morar no Brasil, em qualquer outro país, vai estudar na palma da sua mão com seu smartphone ou pelo computador. É curso completo, desde o iniciante até o avançado. Você vai aprender técnicas, grooves, improvisação, ritmo, os melhores exercícios. É tudo aula sequencial, aula 1, aula 2, aula 3, aula 4. O curso é sensacional. Te espero do outro lado, até o próximo vídeo. Tchau!